Obrigada. Que show lindo, que show emocionante. Eu tava aqui arrepiada no backstage ouvindo vocês tocar. O violoncelo, sua voz, parabéns, gente. Que show lindo mesmo. Elisa, é que tinha muito tempo que você queria fazer essa homenagem a Milton Nascimento. Como que foi para vocês fazer esse show? Eu nem sabia em que brecha, em que lugar da minha vida eu ia conseguir. Aí um projeto chamado Inusitado me deu essa chance de cantar esse repertório dessa maneira tão especial. Foi realmente um... Tudo foi de repente e tudo deu certo, por incrível que pareça, né? As pessoas piraram um pouco e a gente também, assim que foi lidar com esse repertório, um repertório tão querido e tão endeusado por todos nós, a gente teve que fazer, como mais ou menos eu disse, simplesmente tratar como fãs, como admiradores do Milton e cantar as músicas. E como que foi para vocês dois escolherem o repertório tão especial, como a Zélia disse? Foi fácil porque a maioria, todas as músicas do Milton são maravilhosas. Foi difícil porque algumas têm que ficar de fora. Exatamente. Mas essas músicas fazem parte, né, da nossa formação, são inspiração para tudo que a gente é hoje, né? Então é muito delicioso, ao mesmo tempo doloroso ter que tirar algumas que a gente ama também. O ruim de escolher é o que a gente não escolhe, né? Então a gente lamenta um pouco, mas aí o que você escolhe, você procura se dedicar ao máximo e as músicas emocionam a gente enquanto a gente está tocando. Foi lindo, gente, foi uma honra mesmo transmitir esse show de vocês. Muito obrigada, parabéns pelo show. E é isso, gente. Obrigada a vocês pela companhia. Nossa próxima transmissão será Temples, dia 16 de maio, meia-noite, de sábado para domingo. É isso. A gente se vê na próxima. Inusitado no Bis, música em alta. Amigo é coisa pra se guardar debaixo de sete chaves, dentro do coração. Assim falava a canção que na América ouvi, mas quem cantava chorou ao ver seu amigo partir. Mas quem ficou no pensamento voou com seu canto que o outro lembrou, e quem voou. Shows ao vivo.